Não, dessa vez. Qual liga, CJ? Yeah, man. Até aqui umas perguntas, boy. Manda ver, boy. Não. Não. Não, CJ, não. Tu só podes responder sim ou não, e assim, CJ. Será que tu és fofo como tu dizes? Será que tu fazes as chamas morrer? Não. Será que tu tens o kumbu que apresenta? Será que tu és a imagem que ostenta? Será que tu és fofo como tu dizes? Será que tu fazes as chamas morrer? Não. Será que tu tens o kumbu que apresenta? Não. Será que tu és a imagem que ostenta? Não. Às vezes tu disseste que tinhas um Cadillac, mas na verdade da cidade só andas de aço. Mentiste na porta, disse que eu tinhas um passo, mas para mim e para o mutinho essa merda é foco. Não adianta burrice, tanta com uma mistura de Coca-Cola, whisky, Fanta, perto do almoço, não janta. O que me admira é que ainda tens bad bancas, nigga. Tu não se vê, mas a quem não grego, famoso, gostoso, na rua anda a pé. Não sei porquê tu é RAB em Angola é confundido com cachê. Bem, inteligência aqui quase ninguém tem. O pessoal já tá habituado. Ninguém quer 50, só querem 100 em cada espetáculo realizado. Todo mundo quer, mas ninguém tem poder de fazer algo novo e assim se vender. Porque imitando tá confirmado que os lucros assim se irão obter. Não é necessário, otário, ficar ao contrário para teres um salário, vês? Procura um emprego, morcego, para teres o dinheiro no fim do mês. Será que tu és fofo como tu dizes? Não. Será que tu fazes as chamas morrer? Não. Será que tu tens o kumbu que apresenta? Não. Será que tu és a imagem que ostenta? Não. Será que tu és fofo como tu dizes? Não. Será que tu fazes as chamas morrer? Não. Será que tu tens o kumbu que apresenta? Não. Será que tu és a imagem que ostenta? Não. Yeah, yeah, yeah. Epa. Já tem mais nada para falar, já? Não sei como é. Não. É esse mambo, nigga. De qualquer maneira, essa dica não é verdade. Será que tu és fofo como tu dizes? Não. Será que tu fazes as chamas morrer? Não. Será que tu tens o kumbu que apresenta? Não. Será que tu és a imagem que ostenta? Não. Será que tu és fofo como tu dizes? Não. Será que tu fazes as chamas morrer? Não. Será que tu tens o kumbu que apresenta? Não. Será que tu és a imagem que ostenta? Não. Estes niggas são bilingue, man. Não. Mandam coragem, man. Não. Oh, rapé. Não. Flame.